Já estamos falando de Natal, portanto, vamos falar do Acre Solidário, o brechó de Natal. Tudo bem, querida? Tudo bom, Jô. Muito obrigada por estarem aqui conosco. Hoje nós estamos no lançamento da campanha do brechó de Natal, brechó solidário, com o apoio de várias pessoas, de muitas amigas, de muitas instituições. E esse ano com a adesão do Rio Branco Amiga, que é a nossa primeira-dama do município, a Gisélia. E aí, hoje aqui nós vamos ter esse desfile, que são roupas doadas por uma costureira de alto padrão, que é a Vilma Rocha, de Brasília. Nesse desfile nós já vamos estar vendendo algumas peças e depois o que sobrar daqui nós vamos levar para o brechó, que vai acontecer no começo de dezembro, lá na frente da Polícia Militar, como foram nos outros dois últimos anos. Pois é, mas a arrecadação não acontece só no segmento da moda, né? Outros itens também entram? Sim, livros, utensílios domésticos, calçados, bolsas, móveis. O que a pessoa quiser doar, que está na sua casa, está sobrando, é só entrar em contato, procurar os postos de coleta e fazer a entrega ou nos procurar que nós mandamos buscar. O principal é lá no gabinete civil mesmo e na prefeitura também vamos colocar em algumas lojas. A renda também, Jô, é para ajudar a Cades, como todo ano, ajudar as instituições que estão ligadas a Cades. E esse ano a gente quer dobrar o arrecadado, né, porque aumentaram as entidades dentro da Cades e precisam muito da nossa ajuda. Olha, este ano o Acre Solidário, né, brechó de Natal, conta também com a colaboração preciosa da Rio Branco Amiga, que tem aqui a Gisélia à frente da programação também. Aliás, uma parceria que deu certo, né? É isso mesmo, Jô. Graças a Deus, está dando muito certo. A Rio Branco Amiga, desde março que a gente está aí com ações em toda a cidade. Eu sempre digo que muito espelhado no que a Marlúcia já vem fazendo, né, em todos esses anos. Esse brilhante trabalho que ela está fazendo, a gente se inspirou e colocamos aí em prática a Rio Branco Amiga. Já tem algumas ações, né? Nós temos os nossos brechós itinerantes que acontecem praticamente todas as semanas em uma região carente da cidade. Então, assim, de mansinho as nossas ações estão aí indo de vento em polpa. A solidariedade é muito, muito legal, a gente percebe. A gente lança a campanha assim, timidazinha, e de repente vai ganhando corpo. Os nossos brechós que são mantidos por doações, a gente consegue todas as semanas arrecadar material suficiente, roupas usadas, sapatos usados, porque a gente consegue fazer sempre em um bairro da cidade. E isso tudo graças às doações que nós estamos recebendo. Então a gente aproveita para pedir, né, quem estiver em casa, aproveita agora que com o 13º vai comprar mais um pouco de roupa, um pouco de sapato, então dá aquela arrumada no guarda-roupa e traz para a gente lá na sede da prefeitura. Nós temos a sala da Rio Branco Amiga. Que fica lá tem um posto de coleta também. Isso, né? Nós temos a nossa uma salinha cedida pela prefeitura, no térreo do prédio do centro, onde a gente recebe as doações. E a gente faz a triagem, vê para que bairro que vai, para qual instituição que vai, em parceria também com o brechó de Natal do Acre Solidário da Marlúcia.